vida na roça não é fácil. É, hoje, dia 11 de outubro, estamos aqui com um evento com uma bela chuva, muito boa, lá dessa chuva. Mas vou mostrar para vocês o estrago que essa chuva fez. Aqui atrás de mim, ó, a caixa d'água. Nossa, que estava funcionando a 1.000 por hora, agora estamos sem água, né? Caiu a estrutura todinha da caixa d'água, caiu. A caixa d'água está ali no chão, são duas caixas d'água. Então estamos hoje, mais ou menos às 10 horas, 11, 10 horas, estamos aqui, ó, sem água. Só mostrando para vocês aqui que a vida na roça às vezes não é fácil, acontece imprevisto. Ela estava em cima dessa estrutura, desceu abaixo, caiu. São duas caixas d'água, uma de 1.000 litros e outra de 500. Agora vou mostrar para vocês a enxurrada ali fora, como tá também forte. Aqui, ó, virando aqui, a enxurrada tá vindo lá do alto, do alto da montanha lá. Aqui lá tudo tá vindo para cá, passando aqui na frente da casa aqui, ó. Aqui, olha ali. Vou mostrar aqui agora um pouco dos problemas que eu estou enfrentando aqui e que não depende só de mim. Aqui, essa pouca chuva que está chovendo agora, dia 11, né? A estrada tomada pela enxurrada. Essa enxurrada ela vem aqui do lado de cima dessa montanha, dessa terra aqui, ó. Ela vem, cai aqui e vai pro bueiro ali na frente. Passa na chaga da Dona Cirlei. Mas olha aqui como é que fica, ó. Ali a caixa d'água caiu, contribui. Aqui está tudo assoreado. Aqui, ó, não tem água, não. Água não vai pela lateral da estrada. Ela vai toda para dentro da minha propriedade e vai varrendo tudo. Aí, ó, vem ali de cima. Aí eu pedi para abrirem aqui essa. Abrirem melhor aqui do lado de cima da estrada para a enxurrada correr tanto para lá como para cá. Entendeu? Como para cá. Estou esperando aqui uma máquina. Ela teve aqui outro dia, mas ela fez um serviço só ali na frente, perto do orelhão, e não veio até aqui. Vou limpar aqui, ó. Aqui tá tudo assoreado, não tem nem como enxurrada, né? Assoreou tudo esse lugar. É pra abrir para lá, para essa enxurrada seguir para lá, né? É o excesso dela seguir para lá. E a outra parte, a maior parte, vai seguir para cá. Agora, depois que o rapaz fez aqui a vala aqui, ó, abriu a vala para a enxurrada escorrer, ficou bom. Não, ela não está mais perto do açude, né? O açude está ali, aqui está enxurrada. Só que aí, como a máquina não pôde entrar ali naquela parte ali, ó, naquela parte, aí ela esparrama de um lado e para o outro. Aqui ela tá seca para baixo aqui, para baixo ela escoa bem, né? Sem esparramar pelos lados para ir lavando a terra, né? Mas mesmo assim essa água tá suja porque tem muita terra, juntou muita lama. Então ela tá. Mas tá indo bem. Ficou serviço bem feito do rapaz. Só que ela alargou muito a vala. Olha, ela ficou muito aberta. Mas é melhor assim, né? É melhor ela ter ficado um pouco maior do que o esperado, do que ela ficar pequena e depois ter que abrir de novo. Aqui eu posso fazer uma travessia, uma ponte aqui pro açude. Fica mais difícil, né? Mas é melhor assim, tá? Deixa eu ver ali dentro como é que ficou. Hoje dia 11 de outubro, então estamos recebendo uma chuva aqui muito aguardada. A gente gostaria que ela viesse de uma forma cadenciada, né? Mas, né, tudo conforme a vontade de Deus, né? É muito bom a chuva. Às vezes em excesso ela causa alguns danos. Mas é só agradecer. Agradecer a Deus por tudo. Ó, aqui é manilha, eu improvei essa manilha, mas ela já entupiu lá, né?
casa de cisco, muito ramo, muito cisco. Né, Black? O Black tá aqui escondido aqui, ó, o Black. Blackinho, tudo bem, Black? Fica quieto aí, Black. Então aqui, ó. É a chuva, ela tá indo lá pro lado de lá, mas aqui é para as galinhas não passar, vou ter que rimar ali de novo depois. As galinhas não passar lá pra vizinha. Pra propriedade dela. Então, é isso. Tá? Esse é o estado da chuva de hoje. É sexta-feira. É no mês de outubro de 2024. Ó, vê se o açude tá derramando ali. Que é muita água e ela vem lama, aí entope o cano que escoa a água lá pra aqui, pra represa. Como é que a água tá saindo pouco e tá saindo suja? A água que vem lá de cima. Pouca e suja, porque entrou terra no coisa. E olha o riozinho como é que tá. Ó. Esse é o estado da chuva. É 50 milímetros na parte da manhã, a previsão, né? Ou até mais, não menos que 50 milímetros. Ele fala 50, mas às vezes vem mais. Esse é o riozinho. Aqui é a mina. Que eu queria otimizar, né? Aqui é a mina. Olha como é que tá correndo a água lá. Deixa eu ver aqui. Ó, ela vem. Ó. Ali é claro que por causa do excesso de água, mas tem uma nascente mais no fundo ali da mina. É bom, né? Muito bom ver essa água assim. Do lado da vizinha também tá vindo mais água. Então, olha o Black vindo no meu encontro. Ô, Black, não, sou. Fica escondido lá, sou. Ê, Black. Tá. Ali não dá nem pra ver, mas ali é enxurrada. Chuva muito boa que chegou aqui pra nós, precisando. Aqui você vê lá de cima da estrada, ó, tudo tampado ali, as bananeiras. Tá vendo? Tudo tampado. Aqui é a estrada, né? Aí nossa estrada, ó. Veja bem o que aconteceu com ela. Moço, tá igual antes, né? Olha lá. Eu não vou lá porque a gente mostra lá na frente da sua casa, até aí. Lá você vai ver o neguinho ali, ó, na entrada. E a água indo toda lá pra sua residência. Eu ia lá pra ver o açude, né? Mas não tem como eu passar aqui, né? É meio arriscado cair aqui, levar um dono e machucar. Então, só te mostrar aqui a distância. Eu lá pro lado de casa também não tem jeito, porque aqui o riozinho tá muito cheio. Entendeu? Então é só pra te mostrar aqui como é que tá a situação agora, tá bom? Até, meu amigo.